Lançamentos de Play 3 a partir de R$60 e de Play 4 a partir de R$80. Oi pessoal, beleza? Aqui quem fala o Noturno no vídeo hoje, estamos aqui com mais um Noturno Explica Mods, que também é um Noturno Mostra Mods. O mod hoje se chama Variety Chests. A tradução disso é o que? Baús variados. Enfim, este mod aqui está na versão 1.7.10 do Minecraft. O que, que ele vai fazer, pessoal? Ele vai adicionar novos baús, ok? Mas o que vai mudar mesmo é a questão visual. Os baús não vai ter mais slots, menos slots, vai mudar mesmo a questão visual. O que eu acho bacana, porque você já está cansado de ter somente esse baú aqui. Lógico que tem outros mods aí que vai adicionar baús novos, como o Iron Chest, né? Mas no Minecraft mesmo, você só tem esse tipo de baú. Mesmo se você fizer com esses tipos de madeiras, né, que são de cores diferentes, vai sair este baú aqui. Mas não, com este mod aqui, ele vai adicionar baús de cores diferentes. Deixa eu pesquisar aqui, tá, não vai sair aqui, então... É o seguinte, ele é adicionado aqui, ó, blocos decorativos. E olha só, ele adiciona os baús diferentes, que é show de bola, pessoal. Vai ficar muito bacana aí esses baús novos no seu mundo aí do Minecraft, olha só. Como que é feito esses baús? É bem simples. Deixa eu pegar aqui uma bancada de trabalho. Eu coloquei em português para saber o nome das madeiras aqui corretamente, ok? Olha só, como que a gente vai fazer? A gente vai fazer um baú normal, ok? Deixa eu pegar aqui essas madeiras, tábuas de carvalho. Você vai fazer um baú normal, né? Ok, pera aí, fiz errado aqui. Ok. Você faz um baúzinho normal, beleza? Aí depois é só você pegar a madeira. Por exemplo, vamos pegar aqui, ó, tábuas de carvalho escuro, ok? Você vai pegar, vai colocar o baúzinho aqui no meio e vai colocar as tábuas em volta do baú, olha só. Aí ele vai fazer da cor que você escolheu lá. Muito legal, pessoal. Pra quem já tá cansado aí deste baúzinho aqui, ó, da mesma cor de sempre, cara, olha só. Fiz um baú aqui, ó, escuro. Você pode fazer, olha só, esse baú aqui, ó, meio laranjado aqui, né, tábua de acácia. Opa. É do mesmo jeito, coloca um baúzinho aqui no meio. Ele vai te dar dois baús, né? Porque você tá colocando um aqui e praticamente tá fazendo outro aqui, né? Olha só. Não, sai daqui, aldeão. Sai daqui. Olha só. Show de bola. E não é só isso, pessoal. Ainda você pode fazer baú iluminado, que é show de bola também. Pra fazer o baú iluminado, é só você pegar uma pedra luminosa aqui, o glowstone, né? E colocar o baú e uma pedra aqui luminosa, simples assim, ó. Você vai fazer um baú iluminado. Eu vou colocar aqui à noite para vocês verem. Olha só, ele tem esse design aqui. Deixa eu colocar time 7, acho que é 19.000, né? 19.000. Beleza, olha só, ele ilumina aqui, pessoal. Olha só, ó, show, show de bola. Então, esse mod aqui ele vai adicionar todos esses baús, né? Inclusive os baús iluminados, é só vocês fazerem desse jeito. E não é só isso, pessoal, esse mod aqui tem um addon que você pode instalar com o Extra Biome XL, que é aquele mod que adiciona novos biomas, novas madeiras. Então você vai ter aí mais variedades de baús. Eu vou mostrar para vocês agora. Bom, pessoal, eu voltei aqui, deixa eu sair aqui dessa vila porque eu tô cansado de ouvir esses aldeões chorando. Eu adicionei o mod aqui, o Extra Biome XL, ok? E também adicionei o addon do mod, né, do baús variados aqui. E olha só, no Extra Biome XL, vocês sabem que ele vai adicionar novos biomas e... Meu, deixa eu sair dessas vacas aqui também, que ninguém aguenta, né? Então... vai adicionar novos biomas, inclusive, né, vai ter variedades novas de madeiras, como vocês podem ver aqui. Com isso, olha só, aqui nos blocos decorativos, onde que tinha alguns baús, foram adicionados novos baús. Olha só, temos baús aqui, ó, agora coloridos, novas cores, né, olha só. Que show de bola, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu espero que vocês gostem, pessoal, achei interessante esse mod aqui, porque... como eu falei, pra quem já tá cansado aí daqueles baús da mesma cor, né? Olha só.
Muito, muito legal mesmo. E tem a versão com glowstone, né? Que é iluminada. Muito bonito mesmo, pessoal. O link, o primeiro link aí na descrição do vídeo, é para o post lá no meu blog, onde tem o tutorial de como instalar este mod aqui, beleza? Versão 1.7.10 do Minecraft. Então é isso, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, aí não esqueça de deixar seu like favorito para ajudar na divulgação do canal. E para quem não for inscrito, se inscreva. Então, até uma próxima. Um abraço, falou, fui!